Dá o joia. Aí, tô. Tá quentando sol com o papai? Vocês vão pegando só um solzinho. Mas eu só pegando o sol da tarde. É o que, garota? Toma aqui. Não, Estela, eu eu quero canjiquinha. todo mundo agora vai jantar. Vou com canjiquinha. Eu, Benjamin, Sofia. Deixa ela comer um. Aí, tá bom. Tá bom? Tá bom, tio? Bota pra lá. Minha. Não, pai, eu gosto bem queimado, pai. Cadê? Ó, Tiago da Frava. Bom?